Fala pessoal das redes sociais do Futebolês, a gente chega com mais um episódio do Caiopédia e hoje não é só futebol, é também rock and roll. Isso porque nessa sexta-feira Steve Harris, líder, principal compositor, baixista do Iron Maiden, completa 65 anos e poucos artistas no mundo da música fazem valer tanto a sua ligação com o futebol. Ainda jovem, Steve Harris atuou nas categorias de base do West Ham United, né? Time de coração, time de Jeff Russ, autor de 3 gols na final da Copa de 66 e seu principal ídolo. Por sorte, a carreira não foi para os gramados, foi sim para os palcos. Ele dá sempre um jeito de manter a sua ligação com o time de coração toda vida que sobe para um show do Iron Maiden. A maior prova disso, a maior marca disso, é o símbolo do West Ham em seu contrabaixo. Essa ligação está sempre viva também em algumas capas do Iron Maiden. Por exemplo, no álbum Somewhere in Time, de 1986, na contracapa. Né? Na capa existem várias referências a momentos diferentes da banda. Na contracapa, tem lá um resultado para lá de pitoresco, como se fosse oficial, uma vitória de 7-2 dos Hammers para cima do Arsenal. Em outro disco, o Virtual Eleven, de 1998, no encarte do CD, você encontra a banda toda perfilada como se fosse um time de futebol. E em outra foto com alguns dos principais astros do futebol britânico daquela época. Por exemplo, o colombiano Faustino Asprilla, que atuava pelo Newcastle, o holandês Marco Overmars e o francês Patrick Vieira, que jogavam no Arsenal, né? O lateral direito Stuart Pearce, jogador da seleção inglesa, e o grande ídolo nacional, Paul Gascoigne. A ligação com o West Ham foi revivida recentemente, né? O clube mesmo lançou uma camisa estilizada com o Iron Maiden, né? E no painel de lançamento estava lá Steve Harris, o seu baixo, e Pablo Zabaleta, lateral direito da equipe. Você pode encontrar camisas do Iron Maiden como se fossem camisas de futebol, né? Além de coleções nacionais e internacionais, a cada turnê o Iron Maiden lança uma camisa como se fosse um time de futebol lançando uma camisa para a temporada. Outra ligação é o uso do mascote da banda, o Ed, como símbolo de várias torcidas por aí. Aqui no Brasil, talvez o caso mais conhecido seja da torcida organizada do Vasco da Gama, a principal torcida organizada do Vasco da Gama, que usa o Ed em um grande bandeirão, muito presente em jogos no Maracanã e em São Januário. E chegou até mesmo ao Steve Harris uma flâmula dessa torcida que ele guarda em casa. Como toda banda do porte do Iron Maiden, ela é muito mais do que acostumada a tocar em grandes estádios. E foi assim que ela chegou à capital cearense, né? Em março de 2016, o Iron Maiden tocou em Fortaleza, na Arena Castelão. Para celebrar a turnê do disco Book of Souls, o Iron lançou um DVD com registros de diversas cidades e a música Fear of the Dark é justamente do show que aconteceu na capital cearense. Pois é, né? A gente deu uma misturada hoje de futebol e rock and roll, né? Fica também a dica para você que acompanha o Caiopédia, dar dicas de temas diferentes para a gente falar por aqui. Se você tá vendo pelo YouTube, por favor, se inscreva no canal, tem ali, ativa o sininho. Se você estiver vendo pelo IGTV, usa aquele aviãozinho, aquela seta que fica aqui no canto do vídeo, para compartilhar com os amigos, para compartilhar na sua timeline também. A gente fica muito feliz que você participe do Futebolês junto com a gente. Forte abraço e fica de olho, hein? Porque o tempo todo tem material exclusivo para a web por aqui.